As imagens de uma briga generalizada em uma conveniência de Bombinhas vêm repercutindo nas redes sociais. A confusão aconteceu no sábado, mas mesmo assim, as constantes mensagens não param de ser compartilhadas nos grupos. O motorista que passava pelo local flagrou o momento exato da chegada de uma viatura da Polícia Militar. Na calçada do estabelecimento, pelo menos 3 homens aparecem em luta corporal e não se intimidam com a presença dos policiais. Inicialmente, houve uma tentativa de encerrar a confusão de forma verbal. Porém, os envolvidos continuaram brigando. Em meio às trocas de socos, chutes, agressões e até xingamentos, os policiais dispararam tiros de munição não letal com uma espingarda calibre 12. A briga só foi finalizada com a sequência de disparos e a intervenção física por parte dos militares. Testemunhas foram ouvidas, mas não informaram o que teria iniciado esta confusão. Um boletim de ocorrência foi registrado e ninguém foi preso. Ó, se você quiser assistir esse vídeo...